São 12 horas neste momento, hora de entrada para Miguel João Duarte, com a vez. Resultado para André Pica da Conceição com Barão, 61.67, 61.67. Ranking do melhor criador, contabilizado nas provas do circo, terminar P2, E2 e F2, também títulos do melhor cavalo de pareio consagrado e importante. Lidera a classificação do melhor criador do Torre da Costa Costa com 25 pontos, segundo para a Companhia de Alter com 16, terceiro lugar exécutivo para a Companhia de Arquiteta Sérgio Correia e para João Vasconcelos Sá Grau. Iniciamos a partir deste momento as provas complementares C2. Primeiro conjunto em pista, Miguel Galão Duarte, monta Arabesco, na companhia do Dr. Pedro Ferraz da Costa. Terminando no apelar com Bogotá. Próximo ponto.